Luz, câmera, ação, gravando! Olá, esse é o segundo vídeo da lareira natalina 2. Olha como ela ficou, olha o detalhe. No primeiro, né, eu tinha explicado que seria feito de tecido, pela praticidade depois de tirar. Né? Então olha só, um detalhe importante que eu tinha dito, quando colocar o tecido, para não precisar cortar ele praticamente, né? Eu cobri ela por aqui, aqui ó, isso aqui é o outro lado do tecido. Deu um tom diferente, ó. E aqui eu cortei tipo um T. Por quê? Não cortei muito. Mostra aqui embaixo como é que ficou, ó. Que a gente prendeu, ó. Mas ainda tem um papelão aqui, ó. Olha as laterais também, ó. Entendeu? Eu fiz o seguinte. Eu fiz assim, ó. Fiz um corte tipo T. Peguei uma aba, coloquei pra cá. E o restante pra cá. Entendeu? Aqui, ó, lateral, como eu falei, eu prendi tudo com taxinhas, para depois eu tirar. Mas cada um faz da maneira que achar melhor. Tá vendo ali atrás como é que ficou? O tecido praticamente só cortei naquela parte do T, ó. Ele ficou totalmente assim. Se você achar que vai ficar feia essas taxinhas aqui, ó, você pode colar e fazer da maneira que quiser. Agora, olha o detalhe dela acesa. Vamos acender a lareira. Atenção. Olha só o efeito que tem. Ela vai acendendo. E eu vou agora apagar a luz. Aí, apaguei a luz, ó. Como fica? Parece mesmo que está aceso, né? E é estranho aqui, né, no calorão do Rio de Janeiro, ter uma lareira, mas é muito divertido assim, as crianças adoram. Pode reparar que eu botei um tapetinho aqui, quem tiver animais, animal pode deitar aqui, né? Um gatinho ou um cachorro, tanto faz. Pode decorar, depois se quiser botar pisca-pisca, bota uma guirlanda, da maneira que achar melhor. E o detalhe do teto que eu tinha falado, que eu revesti com TNT, olha como é que fica. Como eu disse, se tirar o TNT, fica bem claro, como no primeiro vídeo, pode observar. E com a TNT para dar um tom assim meio de noturno, né? Noite. Então é isso. Aqui está a lareira natalina feita de tecido. Espero que tenham gostado. Quem assistir, por gentileza, deixa um like. Vem cá, meu filho. O que é que nós vamos desejar para os nossos amigos do YouTube? Feliz Natal para todo mundo! Para todos. Deus abençoe nosso lar.